Aí, você já viu o supressor de ruído atuando? Flagra só nesse barulho. Ó. Vamos mostrar a diferença do cachimbo novo e o cachimbo velho, ó. Ó. O cara chegou aqui, ó, reclamando do problema no motor, barulho do motor. Como é que é, amigo? Como é que é o negócio aí? Eu achei que tava batendo já válvula, né? Ou camisa, cabeçote, isso, alguma coisa tava batendo aí. Ó. Eu achei que pra mim tinha que abrir o motor, né? Eu acho que fosse em outro lugar, né? Quem sabe, né? Ó, aqui, ó. Pela primeira vez eu peguei uma moto com problema com cachimbo. Barulho, mano. É idêntico o barulho interno do motor. Não é verdade, Jackson? Ó, vamos fazer a troca do cachimbo aqui pra mostrar a diferença. Espera aí. Cadê o... Problema resolvido, irmão. Só o cachimbo. Top. Bom? Sabia disso ou não?